E vamos continuando aqui para você, para mim, para nós, para nossa alegria, né? Eu tinha o CD do cantor aqui, agora me escapuliu aqui, mas eu vou tocar para você aqui. Este camarada abençoado aqui, que também faz parte da rede Oeste Gospel, o FM, o Som da Paz. O cantor Valdecir da Silva vai cantar para você aí a música bonita aqui, deixa eu achar aqui. Vem pra Jesus! Você venha pra Jesus, não deixe pra amanhã. Diga aí, Valdecir, como é que é a música? Se está doente, vem correndo pra Jesus. Jesus te ama, Ele te chama pra luz. Siga teu caminho, não fique sozinho, vem se alegrar. Siga teu caminho, não fique sozinho, vem se alegrar. A tua vida Ele pode transformar. Jesus tem bênção, muita paz para te dar. Saia dessa vida, ela é tão sofrida, vem se libertar. Saia dessa vida, ela é tão sofrida, vem se libertar. Na tua casa Jesus Cristo quer entrar. O seu convite Ele está a esperar. Mude sua história, se entrega agora, vem se batizar. Mude sua história, se entrega agora, vem se batizar. Muito bem, você ouviu aí o cantor Valdecir da Silva. Com essa música abençoada aí, Vem pra Jesus. Pessoal, venha pra Jesus aí, Jesus tá chamando, tá esperando aí, e a hora tá chegando aí, em que ele vem buscar o seu povo. Estamos aí glorificando a Deus e alertando você, né? Glória a Deus, mas fala o seguinte, vai lá, se inscreva aí, deixa aquele likezinho pra nós aí, né? E vamos lascando a taquara, né? Pregando-lhe fogo na macega aí, pra sempre estar fazendo o melhor pra você aí, lá no YouTube, né? Vai lá e se inscreva aí, você pode ver embaixo aí, ó, na descrição do vídeo aí, vai lá e se inscreva, dê essa forcinha pra nós, deixa o seu likezinho, aciona aquele sininho lá, de notificações aí, pra glória de Deus. Aquele abraço, meus amigos, até mais.